Pessoal, antes de começar o vídeo de hoje, um lembrete aos membros do canal. né? semana passada a gente fez a live dos membros em que vocês participaram por vídeo, inclusive, e sorteamos seis camisas do sexto round. Então, aos membros do canal peço que vão na aba Comunidade aqui do YouTube, vejam esse post do sorteio para ver se você foi um dos selecionados, um dos sorteados para receber a camisa do sexto round aí na sua casa. Se você foi, deixa lá o seu e-mail logado, né, com a conta em que você é membro do sexto round. Que o Carrano vai entrar em contato com vocês. Não se esqueçam, beleza? Vamos ao vídeo! É muito recente o fenômeno de jovens treinando especificamente para o MMA, focando na mistura, botando a grade no treino, com o objetivo de chegar um dia no UFC ou no Bellator. São só as últimas gerações. Talvez caras como o Rory McDonald e o Jordan May tenham sido os primeiros dessa safra que hoje tem, AJ McKee, Edmund Shabazian, entre outros. Mas o grosso dos lutadores de MMA vem de artes marciais e esportes de combate específicos. A ideia da transição chega só num segundo momento. E verdade seja dita, tá cada vez mais natural por causa da grana. É o karatê, o wrestling, o judô, o taekwondo, o jiu-jitsu, o boxe, que são as, os maiores fornecedores de mão de obra para o nosso esporte. E esportivamente falando, os Jogos Olímpicos geralmente são o ponto mais alto para essas modalidades. Com exceção, claro, do boxe, em que você precisa ser amador para participar. No jiu -jitsu também, porque ainda não chegou lá Mas até no caso do boxe, olha só quem foi Medalha de ouro nos jogos e depois Migrou pro profissional. Oscar de la Roya Evander Holyfield, Roy Jones Jr George Foreman, Joe Frazier Muhammad Ali, Anthony Joshua E por aí vai. No MMA mesmo Ronda Rousey foi medalha de bronze no judô Sarah McMahon e Joel Romero Medalha de prata no wrestling estilo livre Henry Cerrudo, medalha de ouro no wrestling estilo livre Por que a Clarissa Shields E a Kyla Harrison que estão na PFL São tão hypadas no MMA. Porque juntas elas carregam quatro medalhas de ouro, né, no boxe e judô respectivamente. Até caras menos conhecidos do público mais novo como Matt Lindla, medalha de prata na luta greco-romana. E os wrestlers campeões olímpicos no estilo livre, né, o Kevin Jackson e o Mark Schultz já atuaram no Ultimate. Acontece que os tempos mudaram. Hoje há muito mais grana e exposição no MMA o prêmio compensa mais o risco. Para lutadores de todas as modalidades, então, essa passou a ser uma alternativa bem viável para dar prosseguimento e rentabilizar mais a carreira. Então, no vídeo de hoje, vou trazer três nomes da luta que brilharam nos Jogos Olímpicos de Tóquio, terminado nesse domingo, que podem cruzar a ponte. Começo dizendo que no último dia 5, Dana White parabenizou publicamente a Tamira Stock, primeira mulher negra americana a medalha de ouro no wrestling. Mas que o presidente do UFC nem se anime muito, porque o sonho da é ser uma super estrela do WWE, o muito popular evento americano de telecat. Apesar do nome da modalidade ser Pro Wrestling ou Wrestling Profissional, claro, não é obrigatório ser wrestler para ser contratado por lá. Ronda Rousey já fez parte do elenco. Dwayne Ronson, o The Rock, né? hoje estrela de Hollywood, uma das figuras mais populares da história do Telecat, era jogador de futebol americano. Mas esse também sempre foi um destino possível para grandes wrestlers. Brock Lesnar, campeão da primeira divisão da NCAA e o Kurt Angle, medalha de ouro nos Jogos Olímpicos de Atlanta, foram bem populares nesse evento de lutas roteirizadas. Então tenham em vista que, nesse caso, a WWE é sim uma concorrente do UFC, porque a grana pode ser melhor e você não corre risco de fraturar uma canela e ser de fato brutalmente nocauteado em público. Entendendo isso, o primeiro nome que trago a vocês é do fenômeno Gable Stevenson, peso pesado, medalha de ouro no wrestling estilo livre, o topo da cadeia. Alimentar. Foi campeão mundial cadete, júnior e é o atual campeão da primeira divisão da NCAA na categoria até 125 quilos. Detalhe: tem só 21 aninhos recém-completados e conquistou a medalha de ouro, vencendo na final o atual campeão mundial. Ele representa a Universidade de Minnesota, de Brock Lesnar, que inclusive é seu mentor. Aliás, o empresário do Lesnar e também executivo da WWE, Paul Heyman, já tem contrato assinado com o Stevenson. E todas as redes sociais da WWE comemoravam as vitórias do cara como se fosse a vitória de um dos seus. Só que o Stevenson disse publicamente que ainda não se decidiu se vai migrar para o MMA, como os amigos de Daniel Cormier e o Sony, ou se vai para o WWE. Por ter apenas 21 anos, ele inclusive pode fazer os dois. Vai primeiro pro WWE, faz o nome, fica popular, ganha muita grana e daqui a 3, 4, 5 anos migra pro MMA. Mas nesse ponto aqui, acho que Dana White deveria ser mais agressivo, expandir aquele modelo, aquele sistema de desenvolvimento de atletas. Porque tentar garantir contrato com competidores desse nível pode ser fundamental pro longo prazo do MMA. O bom e velho Ben Ashwin até se empolgou, disse que com 18 meses de treino específicos para o MMA, Gable Stevenson seria virtualmente imbatível. Claro, nada é garantido, nem todo mundo se adapta a tomar um golpe na cara, ser estrangulado, etc, etc. Mas se tratando de peso pesado em que a maioria tem pouca capacidade atlética, um Gable Stevenson da vida pode sim fazer miséria se a conversão for bem feita. Só comparando, Daniel Cormier não foi um wrestler do nível dele. Outro nome que trago para vocês é o do medalha de ouro na categoria de baixo, né? Até 97 quilos no wrestling estilo livre. Talvez um fenômeno ainda maior. Falo do russo. Barra da gestanês Abdul Rashid Sadulaev, o atleta favorito do saudoso seu Abdul Manap Nurmagomedov, o pai do Habib. Aí estamos falando de um bicampeão olímpico, venceu a divisão até 86 quilos aqui no Rio de Janeiro e a 97 quilos em Tóquio, Acho que também é tetracampeão mundial e penta europeu, tudo isso com 25 anos. Na final em Tóquio, ele bateu o fenômeno americano, o capitão América. Kyle Snyder por 6 a 3 O Tanque ainda é o wrestler número 1 um do mundo peso por peso, com 139 vitórias e apenas duas derrotas no cenário internacional. Uma dessas derrotas foi pro próprio Snyder, e no agregado entre eles dois tá 2x1 pro russo. O Abdul Rashid é amigo pessoal do Habib, dos Zabit Magomed Sharipov e da maioria dos lutadores do Daguestão, tanto que ele sempre comemora as vitórias dos caras no seu Instagram pessoal. A primeira entrevista que ele deu sobre a possibilidade de migrar para o MMA não foi positiva, porque foi exatamente no auge da treta entre Habib e Conor McGregor. Na ocasião, Abdul Rashid disse que jamais lutaria MMA, porque não gosta de todo aquele Desrespeito e apelação. Mas na última vez em que falou publicamente sobre isso, disse que conversaria com a equipe depois dos Jogos de Tóquio sobre migrar para o MMA ou não. A maior concorrência para o UFC nesse caso é do próprio wrestling. Sadulaev é um dos maiores, se não o maior atleta russo vivo. Ainda mais pós rabib né? Porque o país gosta muito do wrestling. Tanto que ele foi o porta-bandeira da delegação russa no encerramento dos jogos. Então tem muitos patrocinadores, fama, tem mais de um milhão de seguidores no Instagram. Ele não precisaria, por exemplo, migrar para o MMA por causa de grana. Provavelmente seria até um daqueles casos que ele viria ganhando menos. Mas, francamente, espero que venha, porque sem nenhuma dúvida seria o maior atleta olímpico a migrar para o MMA em todos os tempos. E não, o Alessander karelin não migrou para o MMA de fato. Ele fez uma luta só e no rings, que tinha regras bem diferentes das que conhecemos hoje. De novo, não há qualquer garantia de sucesso, mas é um nível de atleta e de performance daqueles que aparecem uma vez por século. Para finalizar, quero citar o brasileiro medalha de ouro Ebert Conceição, peso médio, né? categoria até 75 quilos, que na final nocauteou o ucraniano Oleksandr Kizinak, campeão mundial, vice-campeão olímpico, que não perdia as 62 lutas. O resultado talvez tenha sido mais dramático dos jogos, porque o brasileiro perdeu os dois primeiros rounds e precisava do nocaute no terceiro. Em toda a competição, em todas as categorias do boxe, tiveram apenas dois nocautes, porque os caras estão mais protegidos e porque o tempo é bem mais curto. O lance é que ele começou a treinar inspirado por Anderson Silva e Vitor Belfort, e Também é pupilo do Luiz Dória, atual professor e treinador do Anderson Silva. O próprio Dória disse em entrevista ao Adriano Albuquerque do Globoesporte.com que o sonho do Ebert era lutar MMA e que até Jiu-Jitsu ele já. Agora, depois da medalha de ouro e da conquista esportiva, o plano certamente é capitalizar ou como pugilista profissional, ou indo de uma vez por todas para o MMA. Seria legal, né? E como sempre, pessoal, isso são é apenas os meus dois centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam aí dessa peneira que eu fiz dos Jogos Olímpicos? Tem esperança de ver um desses três dentro dos cages mundo afora? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Lembrando que para concorrer às camisas do sexto round participar do nosso conteúdo, ter acesso a conteúdo exclusivo e ajudar o canal a crescer, considere Virar membro do canal, clicando no botão azul, seja membro aqui embaixo, beleza? E hoje mais cedo rolou o podcast do Sexto Round, o time caseiro completo, eu, Carrano e André, a gente debateu o UFC 265 de uma forma que vocês não viram, né? Fizemos uma revisão geral do evento e para conferir é só clicar no link aqui do lado ou conferir nas plataformas de streaming de áudio, né? Google Podcast, Apple Podcast e Spotify, beleza? Um grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.